Vamos começar logo com algo que é extremamente simples em termos de conceitos, que é um conselho muito sábio, que é o que não é medido não pode ser gerido. E, portanto, para todos nós, sabermos o que fazemos com o nosso dinheiro é um aspecto fundamental. E aqui, o que eu acho que é importante todos nós considerarmos é que não é preciso ter fórmulas matemáticas muito avançadas, nem Excel muito trabalhados, basta simplesmente uma lista de entradas e saídas para que nós consigamos ter um orçamento familiar. Esta é a primeira ideia que eu acho que cada um de nós deve assimilar. Já alguns bancos, já algumas fintechs oferecem algumas soluções bastante intuitivas e fáceis de utilizar. Eu acho que é um bom passo começar por aí e começar a fazer uma arrumação deste orçamento. Mas para isso, também é preciso nós percebermos o que é que está aqui em causa em termos de orçamento. E, portanto, no orçamento há um aspecto fundamental que é começar pelo rendimento, e aqui, claramente, olhar para o rendimento de uma forma global e, portanto, olhar para o tema dos ordenados, das rendas, etc. E depois conseguir perceber que esse rendimento tem um objetivo, que é ser direcionado para o consumo, mas esse consumo também ter algum nível de detalhe, portanto, sabermos o que gastamos com a habitação, com os transportes, com a educação, etc. E depois conseguimos perceber se ele é maior ou menor do que o rendimento. E muitas vezes é menor, mas outras vezes não o é, ultrapassa o rendimento. E aqui entra o terceiro conceito fundamental da gestão orçamental, que é o crédito. E o crédito mais não é de antecipação de rendimentos futuros para o momento em que estamos, e claramente depois o que o crédito terá como consequência será um prolongar o seu efeito para os momentos subsequentes e, portanto, vai acabar por limitar as escolhas dos agregados familiares, obrigando a pagar o consumo antecipado anterior. E, portanto, um dos grandes problemas é que este crédito pode assumir mais variedíssimas formas, ser um crédito de mais longo prazo ou de mais curto prazo, e muitas vezes o que acaba por acontecer é que se enraiza esse hábito e acaba por prejudicar esta gestão orçamental. Isto é uma preocupação que nós queremos passar-vos aqui, mas também podemos ter o inverso, e esperemos que muitos de vocês tenham o inverso, que é, temos rendimentos superiores ao nosso consumo, o que para nós seria excepcional conseguir fazer para toda a gente, não é verdade, mas estimulamos é que toda a gente tente fazer estas contas de maneira a que a poupança seja uma realidade no presente e no futuro de todos os agregados familiares. Porque estamos convencidos que efetivamente é positivo, porque aumenta a capacidade de escolha das famílias e dá aqui, como o Luís falou, alguma estabilidade, alguma segurança financeira que é essencial para todos nós. Os portugueses tipicamente poupam em posse a prazo, em produtos conservadores, e isso é um aspecto que é patente nos mais variados inquéritos ou estudos que são feitos. O que nos parece ser essencial é perceber se efetivamente esta teoria que nós estamos aqui a demonstrar tem alguma adesão à prática. E, portanto, nós recorremos ao relatório do Inquérito à Literacia Financeira, revisto agora para 2020, portanto, o relatório saiu há cerca de 2, 3 meses, e temos aqui uma percentagem muito positiva: 81% dos inquiridos diz que faz um orçamento. Aqui a pergunta está feita de maneira a encaixar uma simples lista das contas que eu tenho para pagar, a utilização das apps dos bancos com algumas soluções de gestão orçamental servem como propósito para contar para estes 81%, e eu acho que isto é um bom indicador, e, portanto, temos que continuar a incentivar cada vez mais as pessoas a olharem para a sua situação financeira do ponto de vista mensal. Depois, outra das perguntas é: não basta só fazer alguma gestão orçamental, também perceber se existe hábito de poupança e se as pessoas têm poupado no último ano. E, portanto, aquilo que nós verificámos é que dos inquiridos, 65% diz que fez poupança no último ano. É óbvio que se nós detalharmos um bocadinho mais as condições socioeconómicas e as idades nestas pessoas que responderam que fazem poupança, à medida que nós vamos aumentando a idade, aumentando o rendimento disponível,
dos inquiridos, vamos também aumentando o nível ou a percentagem das pessoas que admite fazer poupança. Isto é um aspecto muito positivo e que também acaba por ser um dos aspectos que está relacionado com os indicadores de estatísticos efetivos da economia portuguesa e da população portuguesa. Nós aqui utilizamos os dados da Pordata, que do ponto de vista histórico vamos olhar para o rendimento disponível bruto das famílias entre 95 e 2020, e este ainda é um dado provisório, mas aponta para crescimentos muito significativos, mais do que duplica o rendimento das famílias portuguesas. É óbvio que o consumo, do ponto de vista estatístico, também tem uma evolução um bocadinho maior até do que aquela do rendimento, e isso verifica-se pelo aumento do crédito que existe na economia portuguesa. Os ritmos de crescimento que se estavam a verificar até 2010, 2011, onde se atingiu um máximo de saldos, de montantes para particulares, já atenuou-se nos últimos anos. Entretanto, recentemente tem vindo a aumentar ligeiramente, mas mantemos cerca de 50% acima do valor que existia em 2003 e que acaba por deixar pouco espaço para a poupança, sendo que, no que toca à poupança, há aqui um aspecto determinante, e este conseguimos captá-lo nos dados recentemente divulgados, em que o efeito da pandemia fica ali bem visível neste último ano, e eu acho que é um dos aspectos que nós podemos continuar. Por um lado, sabemos que isto não se vai manter, mas por outro, se calhar algum deste choque que aconteceu na poupança poderá ser perpetuado com a adoção de alguns hábitos saudáveis. Que aqui vamos tentar partilhar. Um deles, para nós, é conseguir priorizar a poupança, e, portanto, muitas vezes a gestão é feita o rendimento, o consumo e o crédito, depois o que sobrar é que vai para a poupança. Aquilo que para nós era essencial era que levassem deste workshop esta ideia muito presente de priorizar a poupança na nossa gestão orçamental. E depois, se possível, conseguir detalhar o consumo e separar, distinguir aquilo que é essencial daquilo que é supérfluo. É óbvio que isto é uma análise casuística de cada um de nós. O que é essencial para mim é supérfluo para outra pessoa, e o inverso também será com certeza verdade. O que para nós parece ser fundamental é ter noção ou das grandes variáveis que se verificam para a população portuguesa, e aqui são indicadores das percentagens do consumo que se verificam para 2018, são os dados mais recentes que nós temos e apontam para cerca de 20% em alimentação, bebidas, 18% para habitação, eletricidade, gás, etc., 16% para transportes e telecomunicações, 14% para restauração e Olha, hotéis. hoje estás E, portanto, na roteria ou não? Não, agora não, agora já está aqui. Não, agora não. do ponto de vista de consumo essencial, achamos que cada um de nós deve perceber estas percentagens no seu caso concreto, e conseguir perceber se desvia muito ou não daquilo que são os indicadores para a generalidade das pessoas. No consumo supérfluo, aquilo que nós incentivamos é aplicar alguns filtros e, portanto, a perceber se é urgente ou não este consumo que nós estamos a fazer, se não é possível aguardar pelo menos por períodos de promoções, saldos, etc., que permitam reduzir o encargo deste consumo supérfluo, ter a certeza que pesquisámos corretamente, analisámos bem e que temos um comparativo suficientemente forte e robusto para assegurar a melhor escolha, e depois perceber se efetivamente não há outras alternativas, artigos em segunda mão, e outras formas de economizar neste consumo. Segunda grande conclusão que gostaríamos de deixar: depois do orçamento familiar, fazer uma gestão orçamental em que o foco principal é priorizar a poupança e conseguir distinguir e racionalizar o consumo. Aqui a distinção entre o que é essencial e o que é supérfluo nas minhas contas mensais, porque para nós isso é fundamental para conseguir encaminhar
alguns recursos para a poupança. E poupança para quê? E aqui um dos pontos essenciais é tentar perceber se, e recorrendo mais uma vez ao relatório do Inquérito à Literacia Financeira 2020, perceber se efetivamente as pessoas têm ideia de quais é que são os seus objetivos financeiros, se definem, se fazem este exercício de definição do objetivo financeiro. E aquilo que nós verificamos é que cerca de 61% dos inquiridos responde que sim, que têm uma ideia de qual é o seu objetivo financeiro em concreto. Depois, nós fomos buscar e fomos resgatar ainda alguma informação do relatório de 2015, em que nos apresentava uma percentagem porque que as pessoas poupam ou de quais é que são as razões descritas pelas pessoas para efetivamente fazer essa poupança, e aquilo que nós verificamos é que cerca de 45% é para imprevistos, e depois temos os outros 55% para motivos que se calhar poderão ser um bocadinho mais, menos de curto prazo e mais de curto, médio ou longo prazo para justificar essa poupança. E aquilo que nós verificamos é que parece existir alguma dissonância entre aquilo que são os objetivos financeiros das pessoas e os veículos de investimento que são utilizados para o fazer. Portanto, 88% das pessoas investem em outros produtos financeiros atualmente, isto é o inquérito de 2020, que não ações, fundos de investimento ou obrigações. E, portanto, este aspecto parece-nos ser importante e parece-nos ser a dissonância entre aquilo que nós chamamos aqui o radar das poupanças, que quais é que são os meus objetivos de curto prazo, que será um fundo de emergência e liquidez, em que temos aqui alguns indicadores de conseguir ter entre 6 meses a 12 meses das despesas fixas. Depois temos aqueles objetivos de mais curto prazo e médio prazo, em que provavelmente vamos substituir algum bem duradouro. E depois temos os fundos de longo prazo, ou aquilo que são os nossos objetivos de longo prazo, que devem também ter veículos de investimento ajustados a cada uma destas realidades. E, portanto, este radar também é muito importante nós termos esta noção, porque nós acreditamos que existe valor a acrescentar nesta proposta, conseguindo captar mais poupança, que essa poupança seja investida, produza alguns resultados visíveis para os agregados familiares e que permitam efetivamente também no futuro suportar algum consumo essencial e que não esteja só dependente do rendimento esta autonomia financeira das pessoas. E portanto, por último, achamos fundamental ajustar os objetivos de investimento aos prazos dos veículos de investimento que existem no mercado e depois, acima de tudo, ter aqui uma consciência de que a informação é uma ajuda essencial para a tomada de decisão. E, portanto, a recolha de informação, a perceber bem a natureza dos riscos financeiros que estão em causa, será um aspecto fundamental, e isso falaremos um pouco mais à frente nas componentes do Raul e da Madalena. Agora, fazendo um apelo para que nós tenhamos alguma prática nestes workshops, e depois de termos aqui um enquadramento destas três, ou os três post-its que deveriam acompanhar-vos à saída deste workshop, aquilo que nós trazemos aqui é a tentativa de pegar nestes três conceitos fundamentais e tentar aplicá-los na prática. Vamos usar aqui um exemplo. Eu sei que estes exemplos são sempre muito, muito, muito questionáveis, mas tentamos arranjar aqui uma forma simples de passar estes conceitos e espero que também perdoem aqui alguma simplicidade que nós optamos por introduzir. Um rendimento, vamos imaginar um rendimento líquido por mês por pessoa de 1.000 euros, assumindo que a pessoa já consegue fazer esta decisão de forma prioritária de poupar logo 50 euros à cabeça e, portanto, a pessoa já assumiu e já interiorizou este conceito, sendo que esta poupança numa fase inicial deverá ser encaminhada para o fundo de emergência até ser atingido um determinado objetivo, e já vamos ver como definir esse objetivo, e depois a seguir quantificar, fazer esta distinção entre o que é consumo essencial para perceber exatamente quais é que são as necessidades primárias do próprio, incluindo dependentes, se existirem. E depois perceber se existem créditos,
e qual é que é o seu encargo mensal, e depois tentar perceber se existe aqui algum consumo supérfluo ou não no nosso orçamento. Nós utilizámos aqui este exemplo que vale o que vale, mas que tem aqui uma componente importante. Cerca de 90% do orçamento familiar é fixo, não é propriamente variável. E, portanto, há que fazer face à possibilidade de termos uma perda de rendimento e para tal, o consumo essencial e o crédito deverá estar assegurado, pelo menos durante algum tempo, pelo fundo de emergência. E, depois de fazermos este exercício, aí sim, nós podemos começar a dividir sobre estes três fundos que temos vindo a falar, o fundo de emergência, o fundo de curto, médio e longo prazo e o fundo de longo prazo. No fundo de emergência, fala-se muitas vezes em ter entre 6 a 12 meses de despesas fixas como objetivo central. O que é que faz variar aqui entre os 6 e os 12 meses? Portanto, no nosso caso, nós escolhemos os 6 meses, e portanto estamos a falar em cerca de 5.400 euros no fundo de emergência, que é para ser construído ao longo do tempo, sendo que este objetivo é o ótimo para que a pessoa se sinta completamente segura e descansada, mas há aqui atenuantes ou agravantes que devem ser tidas em contas. O número de dependentes, a sazonalidade dos rendimentos, o vínculo à entidade patronal, se a pessoa tem mais ou menos seguros. Portanto, este tema do fundo de emergência e da segurança financeira é um tema com muitas variáveis. Nós queremos deixar aqui algumas delas apenas em suspenso, para que depois as pessoas tentem agarrar e introduzir no, na sua situação pessoal. Depois, como é óbvio, teremos num outro recipiente os fundos de curto ou médio prazo. O grande objetivo aqui serão os objetivos para trocar alguns bens duradouros, um carro, os computadores portáteis ou outras coisas que sejam valorizadas pelas pessoas, e depois temos alguns objetivos de mais longo prazo, a habitação, a educação, a reforma, etc. E como exemplo, deixámos aqui alguns objetivos que têm que ser construídos por cada um de nós, conseguir ter a capacidade para dar uma entrada para um carro, ter a capacidade para conseguir ter uma base para financiamento da reforma e, provavelmente, para conseguir fazer uma especialização na formação académica, qualquer coisa que possibilite incrementar as opções de escolha no longo prazo. E, portanto, do nosso lado, um dos grandes desafios que nós tínhamos era conseguir trazer para este workshop uma forma de termos algo que fosse adaptável a cada caso em particular, e aquilo que nós fizemos foi criar aqui um conteúdo que depois o exemplo que nós tivemos a discutir até agora e depois um em branco para tentarmos incentivar cada um de vós a fazer aqui uma análise um bocadinho mais pessoal, sendo que isto só funciona se nós tivermos duas premissas em mente: ser concretos e ser assertivos naquilo que nós estamos a fazer.